Opa, tudo bom? Bem, se não tiver, meu amigo já sabe, né? Que ela só vai ficar agora, porque o joguinho que eu trago hoje pra você, dessa vez, se chama Paper Cut Mansion. É um roguelike que eu tô numa mansão aqui, eu tenho que explorar os andares aqui e descobrir o que tá acontecendo aqui dentro, né? Me parece ser bem bacana, eu dei uma olhadinha na Steam ali, nas fotos e alguns videozinhos que tem lá. E a gente vai dar uma jogadinha aqui, bora lá pra mais um jogo rápido aqui no canal. Vamos ver como é que funciona esse jogo aqui. Só dar um play aqui e... simbora, né? Ok, está começando. Acho que... ah, o jogo não está traduzido para o português Brasília, né? Mas a gente vai fazendo nossa tradução aqui em tempo real, garbosa e decente, né? Vamos ver se a gente consegue fazer isso, né, velho? Não, tô zoando. Lógico que conseguimos, né? E já começa aqui assim, velho. Sai de um carro, tô no meio da floresta e... os controles diferenciados. O gráfico, aparentemente, tá me lembrando bastante Don't Starve Together, né, velho? Assim, tá lembrando, né? Não que está igual, mas... né? Pra mim lembra, não sei, né, velho? Tá, como é que funciona? Não, não, meu carro parou na frente de um tronco. E aí, provavelmente, eu tô perdido aqui na situação. E eu vou dar de cara com a mansão esquisita por aqui, né? Provavelmente é isso, velho. Acho que eu cheguei, hein? Tá, bati de frente aqui na porta de uma mansão. Como é que a gente faz? Aperta E pra abrir. Ó. Oh. Ah, tinha mariposinha me seguindo o tempo todo, né? Nossa, muito bom, muito bom. Sim, sim, sim. To be fair, I can't recall what I was even there. Olha isso, eu gosto de jogo assim, velho. Já começou bem, tá? Nossa, eu botaria muito essa música no meu despertador, eu vou me acordar de manhã. What was flesh before is now some roughly drunken house. All is lost in memories, but even those are just more paper. Acabou? Porra, na moral, a música é uma boa, velho. Acabou, velho. Começou, hein? Tem alguém mandando acordar aqui, velho. Tá bom, beleza. Tem uns nosso amigo aqui, velho. E ele falou pra você que provavelmente eu estou dormindo ou tô morto. Nunca vou saber. Só se eu encontrar a saída desse lugar aqui, né? Vamos lá. Ele tá falando, bem, eu acho que agora você tá preso aqui também, né? E assim como eu, esse esqueleto aqui acabou aqui também, seguindo essa mariposinha verde que tá ali na situação na parede ali, fazendo esse barulhinho ali, velho. Mas depois ela pegou e abandonou o esqueleto aqui, né? E agora ela tá me seguindo. E que ela tem a própria maneira de se comunicar comigo e ela vai deixar eu saber se tem alguma coisa, se tem algum quarto pra me procurar. Eu não entendi muito bem essa parte aqui, mas se tem alguma coisa pra me achar ali no quarto. Ah, e que quando ela para ali na parede, significa, quando ela fica ali igual ela tá ali agora, né? Significa que eu tenho que procurar alguma coisa, que eu tenho que achar alguma coisa aqui dentro do quarto, né, velho? Agora o que que é? Boa pergunta. Tá, que é pra me dar uma olhadinha aqui no redor, que deve ter alguma coisa pra gente abrir essa porta aqui, né? Já que a mariposa tá ali na parede, né? Então, é isso que a gente vai fazer agora. Bora lá. Nova missão, né? Preso no quarto. Tá, vambora. Tá. Dá pra mim futucar aqui com E? Meu Deus. Tá. Como é que funciona aqui? Use WSB. Ah, pra mim. Entendi. Mas tem como girar com o mouse, não? Tem alguma coisa aqui, hein? Tem nada escrito. Girei pra cima e pra baixo. Tá, eu achei um pedaço de papel, mano. Tá, pressione I pra abrir o inventário e E pra selecionar o item. Tá, mas não tem nada aqui pra mim que eu possa fazer aqui, né? Ó, a mariposa, ela tá... tá meio louca ali. Tem outro relógio aqui. A gente pode dar uma olhadinha embaixo dele também. Peguei umas moedinhas aqui, tá? Boa. Tá, mas aquilo ali era a chave, será? Porque agora a mariposa tá voando, né? Ela não tá mais pousada. E ela não tá mais parando, né? Então... ah, olha lá. Tem coisa pra gente resolver aqui, velho. Ah, tá no papel, meus amigos. Olha lá, olha. É X... nossa, mas aí é foda pra mim gravar isso aqui, né? Ah, isso aqui é fácil, pelo amor de Deus, né? No papel ali tá falando que é XXX assim e depois tem o resto de triângulos, né? Os losângulos. É o triângulo de quatro lados. Esse aqui no caso, né? Então deixa eu dar uma olhada aqui, peraí. Ah, cara, se não for isso aqui, meus amigos, eu sou um gênio. Não, pode falar, o cara pode falar o que for, mas o papai Douglas é um gênio aritmético. Meu Deus, eu acho que voltou pro começo. Como é que faz isso, velho? Ah, eu acho que vai, hein? Oi? Ah, pelo amor de Deus, meus amigos. Só vem, cara, pelo amor de Deus. Tá, ele tá falando, ele falou que os quebra-cabeças aqui estão meio que quebrando ele, né, velho? Tá quebrando a cabeça dele, no caso, né? Porque, nossa, um quebra-cabeça, cara. E que no final... aparentemente tem uma porta que fala, velho, que falou com ele, ele acha que ele tá ficando doido. E que pra eu conseguir abrir essa porta vai ser um pouquinho complicado e pra mim tentar conversar com essa porta e talvez eu consiga abrir ela, dependendo do que ela quer da gente, né? Ok, beleza, vambora então, velho. Tá, nova missão, né? Encontre a porta, vamos, né? Olha lá, encontre a porta falante, né? O que que tem aqui? Aqui tem, meu Deus.
Dinheiro sempre bom, vamos pegar. A mariposa tá voando, significa que não tem nada pra gente resolver aqui. Só algumas coisinhas mesmo pra dar uma olhadinha, né? O que que é isso? Tá falando que isso aqui é um portal pra dimensão reptiliana. Lá dentro eu tenho que lutar ou fugir. Só que aqui tá só me ensinou a brigar aqui, né? O padrão de todos os jogos. Você clica pra lutar e etc, etc. Mas eu não tenho uma arma não, velho. Deixa eu abrir aqui pra ver o que que tem pra cá. Tem tipo outra dimensão reptiliana aqui, é isso? Não, tá falando que isso aqui é um portal pra dimensão límbica, velho. Lá dentro é frio e escuro. E é um lugar que eu posso encontrar memórias perdidas, né? Mas é tão frio que chega machuca a gente, né? Eu posso encontrar alguma evidência pra suportar. Como assim? Evidência pra quê, velho? Eu não vou entrar aqui agora não, velho. Calma lá. Vamos explorar aqui essa salinha, né? Ah, olha, tem gente aqui pra gente conversar, hein? Calma lá que eu já converso com eles, tá? Achei alguma coisa. Aparentemente eu encontrei tipo meio que um boost aqui, né? São os estimulantes que são injetáveis, né? E tem diferentes efeitos no meu corpo, tá? E quando eu encontro eles, eles são enviados pro meu inventário e eu posso ativar eles pressionando 2 ou 1. Tá, vamos falar com esse povo aqui, ver o que que eles querem, né? Eu não vou ficar traduzindo tudo ao pé da letra não, tá, meus amigos? Só o necessário aqui que eu achar que, né? Enfim, né? Tipo aquele sistema límbico ali, esses injetáveis, etc, né? Então, eu entendi muito bem. Esse cara, ele meio que me vende uma receita médica aqui. Eu escolhi isso daqui, né? Que aumenta minha chance crítica. Mas eu não sei o que acontece. Eu dosar de 300 mg... Eu não consigo desselecionar ele mais. Tá, isso aqui é um padre, ele tá me pedindo ajuda, velho. Tá, ele tá falando que ele colocou a Bíblia dele na mala, mas ele esqueceu qual combinação pra abrir ela. Beleza, belo. É. Tá, beleza. Ele falou que não escreveu a combinação em nenhum lugar e que é pra me tentar. Hã? Ah, fica verde. Ah, então aqui é fácil, né? É 1, 6, 7, 9. Cara, se eu fico com a maior cagada... Não, cara, não. Não sei nem como que eu acertei isso, mas beleza, velho. Ah, tá, eu desbloqueei o padre, né, velho? E ele pode banir fantasmas com a Bíblia dele. É só ficar perto dele se eu ver algum, né? Tá tranquilo, então, velho. É só ficar perto dele se ele ver que ele vai banir fantasmas, então. Tá tranquilo, de boa. E tem esse cara aqui que vai me dar alguma quest. Tá, esse cara ali não fala nada com nada, velho. Ele só tá me ensinando a mirar e fazer algumas coisas, né? Bora ver o que tem aqui. Cadê a mariposa, velho? A mariposa, ela tá voando ainda, então, ou seja... Desculpa aí, ó, na moral... Quebrou o bagulho ali, velho, foi culpa minha não, cara. Olha o que que tem aqui... Aqui tem... Dinheiro, sempre bom pra gente pegar, né, velho? E aqui nesse sofá tem o quê? Mais dinheiro, boa. Ó, o joguinho até agora tá interessante, tá, meus amigos? Tá interessante, e se você tá no vídeo até agora, quer dizer que você tá gostando, né, velho? Então, assim, porra... Não custa nada, você desce aí, beleza? Desce aí agora... Tá. Não precisa pausar o vídeo. Olha só. Tá bom, né? a mariposa pousou. A mariposa pousou. Tá, tá falando que a mariposa, né? A traça, ela é como um radar, né? Quando ela para numa parede, ela vai começar a emitir um som. Ou seja, ela tá tentando me dizer que tem alguma coisa importante escondida naquela sala, né? Então, provavelmente deve ter alguma coisa importante aqui. Como eu tava dizendo, se você tá no vídeo até agora, meu amigo, desce aí, beleza? Deixa seu... Se eu gostei aí, porque ajuda o algoritmo do YouTube a falar que você gosta do meu conteúdo e aí vai lá distribuir para outras pessoas. Aproveita e aperta também no botão de se inscrever aí no canal, né? Pô, ficaria agradecido, beleza? What the fuck? Que é isso? Tá bom, beleza. Tô falando que isso aqui é um fantasma e eles são invulneráveis, né? Então eu não posso, tipo, bater neles, né? Então a única coisa que eu posso fazer é correr, velho, até esperar desaparecer. Tá maluco, porra? Vem cá. Ô, padre. Na moral, padre. Você viu? Padre. Ai, padre. Olha, jogo filha da puta. Nossa senhora, cara, na moral. Se você tomou um susto aí comigo te pedindo a inscrição, você me desculpa, tá, irmão? Mas, porra, na moral, não. Isso aqui foi foda. Não foi um susto tão grande. Nossa, eu não sabia que tinha jumpscare nessa porra desse jogo, velho. Pronto. Calma, não. Tá tranquilo. Tá, que é isso? Tá, tu falou que eu não posso abrir. Eu preciso de um rifle pra quebrar a porta, velho. Uma arma, né? Então, beleza. E aqui... Ah, tá trancada a situations, né? Com setinhas. Eu não sei como é que eu vou fazer pra abrir isso aqui por enquanto. Tá, aparentemente a gente vai ter que entrar ou aqui ou ali, né? Vamos entrar aqui, então. Pra ver o que tem de bom aqui. Ah, olha só. Ganhei um rifle. Eita. Tá, beleza. Então eu miro. Como é que eu miro? Eita. Ah, é assim que eu miro. Lembrando que isso aqui é um roguelike. Dá um roguelike, tá? Então provavelmente vão correr mortes. Mano, o cara é brabo. Brabíssimo. Calma. Ah, eles estão dropando dinheiro ainda. Primeiro lá. Esse cara não morre, não. É imortal essa porra.
Gente, é mortal. Ah, morreu, morreu, morreu. Ok. Nossa, o cara morreu e ainda deixou um presente pra mim, né? Calma, calma, calma. Cara, frenético isso aqui, hein? Frenético, gostei. Ok, acabou, acabou, acabou. Vamos pegar nosso dinheirinho aqui, sempre bom. Temos alguma coisa pra gente mexer aqui? Ah, tem ali, né? Mas eu não vou ali agora não, tá? Vamos entrar aqui. Olha lá. Ah, que da hora, velho. É tipo... Ah, eu preciso do rifle, o rifle pra abrir a porta. Calma. Morreu? Morreu. Tá, então aqui a gente abre a porta. Eu não sei se é uma boa ideia fazer isso não, tá? Eu tô bem pensativo a respeito. Abri. Mata esse cara. Cadê a combinação da situação? Então é tipo dois mundos, né, que acontece aqui. Tá, entendi, beleza. E eu perdi vida pra caramba, velho. Eu não gostei não, tá? Morto. Tá, aparentemente eu entrei em algum canto. Eu entrei não, ativei algum canto, né? Ativei alguma coisa e os bichos apareceram aqui. Eu tenho que fechar a ativação ali dentro daquela porta, será? Não sei, bora lá ver agora. Aqui? Irmão, você tá vendo o que tá acontecendo aqui? Deixa eu entrar aqui de novo. Tô falando que é um portal pra dimensão neocórtex, né? É um lugar pra... meio que pra lógica, assim. Eu não quero, velho. E que lá dentro eu posso procurar por objetos, por pistas e alguns itens úteis. Só que é meio assustador, que alguma coisa inesperada pode acontecer ali dentro. Pronto pra entrar? Pronto, né, velho? Vambora. Ok. Cadê a dimensão neocórtex? Ah, é a dimensão normal. Agora que eu liberei a porta... Ela tá... Ah, agora ela tá aberta, olha lá. Será que aqui dentro tem pistas sobre o que pode ser pra desbloquear aquela porta ali? Tá. Filha da puta! Você tá me tirando, né, velho? Você tá de sacanagem, né? O que tem aqui dentro? Dinheiro sempre bom. Cara, como é que eu curo minha vida? Minha vida já tá... Eu tô só o para-rabiola já, velho. Sempre bom dinheiro espalhado na situação, velho. Mais alguma coisa? Porra nenhuma, né? Vamos conversar com os povos aqui. Ai. Beatriz e... Quê? Gregórios, tá. Ah, olá, é pobre pessoa aleatória, né, velho? Que você tá caçando aqui? Ah, eu não acho que a gente convidou você pra festa desse ano, né? E você, Gregórios? Ah, não, eu não convidei, Beatriz. Eu não fiz, né? Eu não convidei. Mas então a gente pode ter um pequeno emprego pra você, na verdade. Ah, lá vai, ó. Olha só, um pequeno trabalho, né? Um pequeno afazer pra você, na verdade, né? Nossos convidados devem aparecer a qualquer momento. Só que esse lugar ficou cheio de monstros em chamas, velho. É isso que tá escrito? Ali? De repente, né? Certo, Gregório? Absolutamente, Beatriz. Meu Deus, estamos tão atrasados. Ai, cara, na moral. Você pode, por favor, se livrar desses agressivos, fedorentos e esfumaçados indivíduos? Tá, né, velho? Beleza, né? E que geralmente a gente é muito generoso com os nossos servos, velho. Em questão de recompensa, servo? Então, mas se é generoso, então a gente vai, né? Ah, beleza. Então, eles pediram pra mim caçar os bichos, né, velho? Olha lá, viaje para o complexo reptiliano, a dimensão reptiliana, né, velho? E encontre um Reptilian Complex Portal, um portal de complexo reptiliano, tá? Bora ver se a gente consegue achar aqui, né? O que, que tem aqui? É a senha da porta! É a senha da porta! É a senha da porta! Tá, beleza. Pegamos a senha da porta. Gente, vou falar um negócio pra vocês, beleza? Eu vou morrer pra fase. O que, que tem aqui dentro? Ai, mano, para com isso. Ai, cara, na moral. Vou sair daqui. Ah, é bem fácil de desviar, inclusive, né? Então... Ele tomba... Nossa, mas ele passa dentro! Não! Ah! Ele me roubou. Ele me roubou dinheiro. Cara, o fantasma só veio aqui só pra me roubar, velho. Filha de uma puta, eu não acredito que ele me roubou, gente. Aí eu pensei que era uma porta, que era uma porta, mas tinha que solucionar alguma coisa. Cara, ele pegou e me roubou, tô com 33 reais. Nossa, nem ferrando que o fantasma deixa a gente pobre. Ele me roubou, eu acho. Quem é esse cara, velho? Caramba que eu já falo com ele, tá? Ele tá falando assim, ah, você não tem nada pra fazer nesse local, né? Tá correndo pro lado e pro outro aí. E que ele sabe que tem garrafas de vodka naquele lugar congelado. Aquele local que a gente viu na parede aquela hora, né? Aí, ó, por que você não vai lá pra mim, né, velho? E as pernas velhas dele não vão ter a menor chance naquele lugar, lá no frio, né? Ah, beleza. Então temos outra quest pra fazer, que no caso é achar garrafas de vodka pro Marcos. Dinheiro, sempre bom, né? Esse cara aqui. Não fala nada. Tem mais... Olha a cara na mão. Mano, por que eu tô tomando suscu? Esse cara tinha um bracinho ali, vocês viram? Que tá alto o sono, eu vou abaixar essa porra. O que tem pra cá? A
porta-falante! Olha lá! Tá, beleza. Calma, achamos a porta-falante. Ela quer que eu ajude ela a encontrar uma chave, né, velho? É uma chave de ouro que tem um rosto. E eu devo procurar nas mobílias, né? Pode estar em algum daqueles quartos que estão fechados, né? Então eu tenho que abrir os quartos e entrar lá e achar a chave dela, né? Ah, beleza. Tem uma chave com o rosto da porta-falante. A gente precisa achar essa chave pra conseguir avançar aqui na situação. Deixa eu só voltar naquela porta lá que tinha um puzzle pra eu resolver. Achei. É aqui, ó. Tá, beleza. Então a gente aperta aí aqui. Deixa eu dar uma olhadinha. Seta pro lado, cima, lado e cima. Tá. Ah, isso aqui é bem fácil, inclusive, né, cara? Ok. Abriu. Vamos entrar. Será que tem aqui? Será que tem uma chave de uma porta de rosto aqui? Ou será que tem um fantasma aqui? A mariposa tá ali, hein? Pousada. E provavelmente tem alguma coisa pra gente achar aqui dentro. Dinheiro, sempre bom. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Aqui dentro tem... Ah, uma chave. Uma chave com rosto. Achamos a chave com rosto da porta. Ok. Só que olha só, vou deixar pra destrancar aquela porta se tiver outro vídeo, tá? Porque como esse aqui é um jogo rápido, eu não prometo que vai ter outro vídeo, tá? Mas o jogo tá bacana. Provavelmente eu traga mais um, beleza? E espero que você tenha gostado desse vídeo até aqui, tá bom? Se você tá nesse vídeo até agora, cara, não se esquece de descer, se inscreve no canal, deixa aquele gostei aí pra ajudar no algoritmo do YouTube. Se você ajuda aqui o meu canal, ajuda eu também. Pô, na moral, cara, pô, faz isso aí. E enfim, né? Espero que você tenha gostado desse vídeo até aqui, tá bom? Nos vemos no próximo vídeo. Até mais, valeu, falou aí. Tchau, tchau. As you fade away, yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.